Olá, eu sou Lilian Félix do Com Você Psicologia e o assunto de hoje é como me aproximar do meu filho. Fique comigo, escute até o final e aprenda dicas valiosas de como tornar essa relação mais próxima. Todos os dias nos atendimentos eu recebo dúvidas de pais que não sabem mais o que fazer, como fazer para se aproximarem dos filhos. Depois que essa relação já está distante, que os filhos já estão lá no seu cantinho, que eles não sabem muito bem o que que se passa na cabeça daquele jovem, daquele adolescente, que eles não entendem o mundo deles, como as coisas acontecem ali com aquele jovem, o que ele pensa, o que ele acredita, o que ele não acredita, o que ele gosta, o que ele não gosta. Porque nos atendimentos eu busco sempre entender desse pai. O que que seu filho gosta desse pai e dessa mãe? Desse cuidador no geral. Da pessoa que é o responsável, que está ali vivendo com a criança, com o adolescente no dia a dia, eu busco entender o quanto essa pessoa conhece, sabe desse adolescente, dessa criança, além dos cuidados básicos, né? De banho, horário de escola. E todas essas coisas. Eu procuro saber o que que seu filho gosta, o que que ele assiste, o que que ele faz normalmente quando não está estudando, quando não está envolvido com coisas da escola, quando ele está no computador, quando ele está no quarto, que tipo de música ele escuta, o que que seu filho gosta afinal. E muitas vezes os pais não sabem dizer. Ah, eu sei que ele fica lá no quarto assistindo série, assistindo televisão. Ah, eu sei que fica no computador, nos joguinhos, mas a maioria não sabe exatamente que tipo de jogo, o que que atrai aquele filho, o que que ele gosta naquele jogo, se é a violência, se é a competição com os colegas, se é o fato de estar interagindo ali, mesmo que online, com outros amigos, conversando. Se a série que ele assiste é uma série de agressividade, ou uma série de comédia, ou uma série de adolescente, ou uma série mais adulta, qual o conteúdo dessa série? Muitas vezes os pais não têm conhecimento. Às vezes não sabem sequer o tipo de comida que o filho gosta. Então a gente às vezes pergunta para o adolescente: ah, o que que seu pai ou sua mãe faz para você que você gosta e tal? Aí eles muitas vezes falam nada. Como assim nada? Não faz, né? E a gente tenta trazer desde as pequenas coisas. Não faz uma comida, um lanche que você gosta? Não, minha mãe faz, sei lá, batata frita todo dia e eu já não como batata há tanto tempo, ela nem percebeu até hoje. Então, muitas coisas que vão passando desapercebidas, que a gente no dia a dia, na nossa correria, ou às vezes até por entender que nós já sabemos, né? Por a gente achar que sabe alguma coisa, a gente já toma uma determinada atitude que faz com que o filho se afaste. E aí, a minha intenção nesse vídeo é trazer algumas dicas para que vocês percebam se estão fazendo da forma correta ou se podem mudar alguma coisa para tornar essa relação mais próxima e mais agradável. Bom, a primeira reclamação que eu sempre escuto dos adolescentes e das crianças é que os pais emitem muitos julgamentos. Eles pré-julgam muito as coisas. Então, pais e mães, tomem cuidado ao falar de determinados assuntos, quando vocês colocam a opinião de vocês, a visão de vocês sobre esse assunto de uma forma muito fechada, muito forte, muito decisiva. Vocês às vezes querem impor essa verdade aos filhos, eles não se sentem no direito de verbalizar aquilo que eles estão pensando, a forma como eles enxergam essa coisa. E aí o que acontece é que se perde a oportunidade de discutir esse assunto, de conversar sobre isso, de mostrar um outro lado para o adolescente, para que ele também possa pensar melhor sobre isso. Então, nós precisamos ter uma postura menos rígida diante dos diversos assuntos, para que eles sintam coragem, se sintam abertos, se sintam acolhidos, para poder trazer as dúvidas deles
ou mesmo para nos contar uma opinião que eles têm, para se sentir no direito de nos questionar quando eles não concordarem com a nossa opinião e colocar os pontos de vista deles sobre aquele assunto, para que haja então um certo debate, um diálogo mesmo sobre aquilo, para que no futuro ele forme a própria opinião de uma forma mais coerente, de uma forma mais ajustada, pensando nas várias possibilidades, olhando todos os aspectos daquele assunto. E aí, muitas vezes, nós também temos que rever a nossa postura diante de algumas verdades que nós construímos para nós mesmos, que nós tomamos como verdade a partir de crenças que nos foram impostas, que foram ensinadas para a gente em algum momento da nossa vida. Então, a gente às vezes precisa se questionar: será que isso é assim mesmo? Será que tem que ser sempre assim? Por exemplo, uma coisa que eu escuto muito no consultório são os pais acharem que os filhos têm que fazer uma determinada escolha profissional porque é uma carreira mais segura, porque é uma carreira que dá dinheiro. E aí esses adolescentes se fecham, às vezes não conseguem fazer uma boa escolha porque eles não se sentem nem no direito de conversar sobre essa escolha, de dizer que não estão interessados naquela hipótese, naquela profissão que está sendo direcionada para eles, que eles não vão se sentir felizes atuando naquele determinado âmbito. Então, eles se fecham naquilo e não se permitem discutir, avaliar outras possibilidades. E as carreiras estão constantemente mudando, né? Muitas carreiras que antes eram tidas como seguras, carreiras estáveis, carreiras que dão dinheiro, elas hoje às vezes nem têm tanta abertura, não têm tanto campo profissional, ao passo que muitas outras carreiras que sequer existiam estão surgindo e tendo um bom retorno, e às vezes eles vão ter mais flexibilidade de trabalhar, vão poder exercitar mais a criatividade, outras habilidades que talvez seu filho tenha. Então, a minha sugestão é que você se torne um pouco mais aberto para ouvir e julgue menos aquilo que ele vem trazer no dia a dia, nos comentários de alguma coisa que assiste, alguma coisa que aconteceu na escola. Ao invés de já ir emitindo um julgamento, pergunte a ele: e você, o que achou disso? O que que você percebeu disso, né? Quando ele vier contar que aconteceu alguma coisa na escola, não vá já emitindo um julgamento sobre essa história. Pergunte a ele: você, como você viu isso? O que que aconteceu, né? Como que você percebeu? O que que você achou? Quem que errou? Como que foi? Ah, mas e se a gente olhasse por esse ângulo? Coloque o adolescente para ele pensar nas hipóteses dele e não vá simplesmente querendo impor a sua verdade. Um outro ponto é que nós precisamos entender que nós também fomos adolescentes algum dia, nós também erramos, nós também nos sentimos incompreendidos em alguns momentos pelos nossos pais, e isso acontece por quê? Primeiro, porque a gente está passando por um processo de amadurecimento. Então, a gente está aprendendo a fazer as nossas escolhas, a gente está aprendendo a identificar o que é da minha personalidade, com o que eu me identifico, quais grupos, que tipo de roupa. Então, eu estou ainda me descobrindo. Então, nesse momento, muitas vezes eles farão escolhas que não necessariamente serão escolhas para a vida. Eles estão experimentando o mundo, estão experimentando a vida e conhecendo coisas. Então, deixem para dizer o não e proibir aquilo que realmente não dê para dizer sim. Aquilo que realmente oferece algum perigo, algum risco para o seu filho. Mas se for coisas triviais, coisas tranquilas, que você entende que pode ser passageiro, o que eu tenho a te dizer é: a maioria dos hábitos, comportamentos, das escolhas que eles fazem são temporárias. Eles vão escolher agora um determinado padrão de roupa, por exemplo, e daqui a algum tempo esse padrão ele já não se identifica mais, porque aquele padrão refletia um determinado grupo que defendia alguma coisa, que pensava de algum jeito, que naquele momento ele se identificou.
Né? Se a gente buscar na história, tem aí aquele pessoal, né? Tem em várias épocas, cada época com sua identidade específica, mas, por exemplo, a geração hippie é uma geração que marcou muito e que muita gente se vestia daquele jeito por causa da filosofia que se tinha, né? Daquilo que aquele grupo queria representar, das ideias. Então, muita gente se vestiu e pensou daquele jeito, se identificou com aquele grupo naquele momento e hoje não tem nada disso mais, né? Utiliza outro tipo de vestimenta, né? Às vezes já não compactua, já não pensa do mesmo jeito mais. Então a gente precisa entender que os jovens de hoje também vão passar por esse processo, como nós tivemos o nosso lá atrás. Eu não sei você, mas eu, quando era adolescente, eu adorava usar tênis, calça rasgada, e às vezes até hoje, dependendo da ocasião, ainda uso uma calça com algum rasgadinho, porque é o que está sendo usado hoje. Mas isso vai mudando com o tempo. Então, respeite essas descobertas do seu filho, deixe para dizer o não e proibir aquilo que realmente for necessário. Essa questão da vestimenta é só um exemplo, mas isso também pode ser utilizado para outras coisas, né? Estilo musical, alguma escolha de um esporte que ele queira fazer, né? Algumas amizades. É lógico que a gente se preocupa com as amizades por causa de influências, mas uma coisa que eu quero também que vocês reflitam é: cada filho vai escolher certos tipos de amizade de acordo com aquilo que ele se identifica. Normalmente a gente não vê crianças ou adolescentes que não são problemáticos, são tranquilos, estudiosos, responsáveis, tendo como companhia outros adolescentes que são irresponsáveis, que são bagunceiros, que não respeitam regras. Esses grupos não se identificam, então normalmente não andam juntos. Então, se o seu filho está andando em más companhias, se você julga o outro, o filho do outro, esse colega como uma má companhia, então volte, dê um passo atrás e analise. Por que o seu filho está querendo andar com essa pessoa? Que tipo de identificação está ocorrendo ali? E converse sobre isso com seu filho. Coloque ele para pensar, ao invés de simplesmente proibir a companhia, converse com ele. O que que você gosta nessa pessoa? O que que essa, né? O que que esse colega faz que é interessante? Como que é a relação de vocês? O que que vocês fazem juntos? Vocês conversam sobre o quê? Tente entender o que o atrai naquela pessoa que faz com que eles se tornem próximos, para depois indo fazê-lo refletir sobre as consequências dos comportamentos errados, até que ele possa entender por si só e se afastar dessa pessoa, se for o caso, ou até ajudar a pessoa a perceber também o erro dela e mudar de atitude. Então é isso que muitas vezes acontece, os filhos deixam de levar os amigos, as companhias em casa, de apresentar aos pais, porque eles dizem: ah, ninguém é bom o suficiente para mim, para minha mãe ou para o meu pai, ninguém tá bom, todo mundo é ruim, todo mundo é errado, todo mundo tem um defeito, ninguém serve para andar comigo, ou nenhuma coisa serve para mim. Todo esporte que eu quero fazer não é bom, nenhuma roupa que eu escolho tá boa o suficiente, tudo tá ruim, tudo é de marginal, tudo é de pessoa errada. E aí, esses pré-julgamentos fazem com que o filho se afaste e não demonstre mais aquilo que ele pensa, aquilo que ele sente, aquilo que ele quer, como que ele percebe o mundo e as coisas, porque ele sabe que a opinião dele não vai ser aceita. Então a gente precisa entender que eles vão errar. Haverão escolhas em que depois eles vão olhar para trás e falar: ah, isso não é assim que eu quero, eu achei que eu queria, mas eu não quero. Mas são erros que nós também cometemos e que eles vão aprender com isso a fazer escolhas. Então, aconselhar e orientar é diferente de escolher por eles, de impor uma decisão que é nossa. Então, nós precisamos aconselhar e orientar, especialmente os adolescentes e jovens.
As crianças muitas vezes não têm condições de fazer escolhas, principalmente escolhas grandes. Então a gente precisa escolher por eles por causa dessa maturidade. Então esse poder de decisão, esse poder de escolha é treinado desde a primeira infância. A gente começa a ensinar o filho a escolher uma roupa. Olha, meu filho, tem essa e essa opção. Qual que você prefere? E a gente vai dando autonomia à criança, tanto quanto ela vai desenvolvendo. Então, subentende-se que ao chegar aos 16, 17 anos, grande parte desse desenvolvimento já deve ter sido feito, ele já aprendeu a fazer melhor as escolhas dele. Então, já não é mais tempo da gente estar falando qual roupa vestir, para qual ocasião, qual música escutar ou qual série assistir. Já não deveria mais ter que fazer isso, ele já deveria estar treinado a fazer as próprias escolhas, sabe? Olha, eu gosto mais de ação, então eu leio, eu assisto coisas desse conteúdo. Ah, não, eu gosto mais de tal conteúdo, então eu escuto mais coisas a respeito disso. E a partir daí a gente vai passando a conhecer o filho da gente e a respeitar a identidade dele. Ele é um ser individual. Ele não é uma cópia minha, um retrato meu, e ele não reflete as expectativas que eu tenho. E aí, uma coisa que eu tenho para te dizer é: se você não consegue fazer isso, se você acha que seu filho tem que ser do jeito que você sonhou, que você esperou, que você planejou para ele, uma coisa que eu tenho que te dizer é: busque por terapia. É você quem precisa de ajuda. É você quem precisa entender essa necessidade que você tem de que seu filho realize coisas por você, de ficar projetando no seu filho sonhos e expectativas que são suas. Isso é muito ruim, isso é pesado, é um fardo que nenhum adolescente, nenhum jovem, ninguém deve ter e carregar pela vida toda. E isso traz consequências sérias para a vida das pessoas. Então, se for o seu caso, busque por tratamento. Permita-se ainda aprender com eles. Pais e responsáveis que transmitem uma impressão de que já sabem tudo, que estão sempre certos, causam no filho um distanciamento porque eles não se sentem no direito de compartilhar aquilo que eles aprenderam, de contar algo de novidade que eles descobriram, porque para eles aquela pessoa não tem interesse naquilo, é como se realmente, ah, isso eu já sei. Então, quando seu filho chegar comentando alguma coisa, pare o que está fazendo, escute, dê atenção, pergunte como que é isso. Ah, isso eu não sei, como que é, me conta, onde você foi? Ah, a escola foi numa excursão, num laboratório de não sei o quê, num centro de astronomia, não sei de qual jeito. Nossa, e o que, como que tinha lá? Ah, eu tô querendo tal profissão. Não conheço essa profissão. O que que faz a pessoa que se forma nisso, né? Qual que é o mercado dessa profissão? Onde que esse profissional atua? Então procure entender e escutar as novidades que seu filho tem para te trazer. Permita-se aprender também com ele. Todo mundo tem algo a ensinar, né? Não estou falando de experiência de vida, porque o jovem realmente não tem experiência de vida, mas eles têm muito conhecimento. Essa geração está cercada de informação o tempo inteiro, então eles sempre têm algo a compartilhar com a gente também. E essa é uma abertura muito boa para que o diálogo aconteça e que as relações se aproximem. Tome cuidado também com a cobrança em excesso. O excesso de críticas, sempre que você tenta dizer ao filho que algo poderia ter saído de outro jeito, de uma outra forma, ou que ele poderia ter feito de uma forma melhor, ou conseguido tirar mais nota, alguma coisa desse tipo, muitas vezes ele entende que o esforço dele não foi suficiente, que tudo que ele está fazendo não está sendo suficiente, que ele não é bom o suficiente. Então, tenha cuidado de motivar, de orientar, de conduzir de uma forma que não seja crítica, que não esteja, unindo o resultado da ação dele, aquilo que ele fez, com a forma dele, a característica dele, a habilidade dele. Se você relaciona uma coisa a outra,
Ele muitas vezes vai entender que ele não é bom, que ele não é capaz e que nada te agrada, que tudo que ele faz não tá bom para você. Então ele tende a generalizar e isso gera um afastamento. Se você tem mais de um filho em casa, isso pode se tornar pior ainda, porque sem perceber, muitos pais fazem uma comparação ou até mesmo o próprio filho pode fazer uma comparação. Ao ver um dos filhos sendo parabenizado, elogiado e com ele é só crítica, só reclamação, só cobrança, ele entende: ah, meu pai, minha mãe, nada que eu faça tá bom para eles não gostam de mim mesmo, porque eu não sou inteligente igual ao meu irmão, eu não sou bonito igual ao meu irmão, ou eu não tenho tal habilidade igual a ele. E aí isso só faz com que o adolescente se feche mais e se afaste mais desses pais. Então, tomem cuidado com essa postura. Um outro ponto também é a questão que o adolescente tem muita preocupação com se sentir ridicularizado, de se sentir envergonhado diante de uma determinada situação. Então, tome também cuidado com apelidos, brincadeiras que deveriam ser só em momentos mais íntimos e você, sem perceber, faz esses comentários ou essas brincadeiras e tal, na frente de amigos ou numa rede social, expõe o seu filho, tira aquela foto num momento descontraído e posta sem pedir autorização, sem mostrar para o filho que, olha, eu gostei dessa foto nossa, posso postar? E aí coloca lá com algum comentário, alguma coisa que possa constrangê-lo. Às vezes com algum apelido, como eu disse, que é uma coisa mais familiar, que ele é tratado assim só dentro da família e ali ele não se importa. Mas quando isso é exposto, é colocado para outras pessoas de fora, ele se sente envergonhado, né? Às vezes ele traz algum colega para dentro de casa para passar uma noite, um fim de semana, alguma coisa ali, e aí vocês fazem alguma brincadeira, expõem, conta alguma situação do passado que aconteceu, que ele se sente envergonhado, ridicularizado. Então tomem cuidado com essas coisas que também faz com que eles se afastem. O último ponto que eu tenho a compartilhar com vocês é uma sugestão para que vocês dediquem algum tempo exclusivo a essa aproximação. Tente, por exemplo, descobrir o que seu filho gosta de assistir na TV ou mesmo no computador, o que ele assiste? Assiste séries? Que tipo de série? Qual o conteúdo que tem essa série? Existe alguma dessas séries que eu poderia assistir junto, acompanhar, e esse ser um assunto que a gente vai estar conversando? Como depoimento, eu posso dizer que quando a minha filha adolescente chegou numa fase de começar a assistir séries, eu queria entender o que aquela série tinha, qual conteúdo, e não adiantava ficar perguntando para ela e também queria aproveitar desse momento para ser um momento nosso, para eu estar mais próximo dela. Então, uma das coisas que eu fiz foi pegar uma série que fosse do interesse dela e a gente passou a acompanhar essa série juntas. Então, a gente esperava a expectativa de lançar o próximo episódio juntas. Quando uma descobria que lançou o episódio, a gente compartilhava com a outra: olha, saiu o episódio, a temporada tal, né, da série. Vamos assistir no final de semana? Então a gente já programava. Então tinha o nosso momento ali, a gente conversava sobre aquilo, sobre os acontecimentos que tinham com os personagens. A partir daí eu conseguia saber muita coisa, o que ela pensava sobre determinados assuntos, porque acontecia uma determinada coisa e eu perguntava: nossa, você viu aquilo? Ela falou: ah, via, isso é assim mesmo e tal, acontece desse jeito. Então eu ia percebendo o que que ela pensava sobre alguns assuntos e isso nos aproximava. E você pode encontrar um hobby, um esporte, alguma coisa que te aproxime do seu filho. Descubra um interesse em comum, alguma coisa que vocês gostem de fazer que dê para compartilhar juntos. Eu tenho pacientes, por exemplo, que eu gosto muito de comer sushi e a minha mãe também, então a gente estipulou que o dia X da semana é o nosso dia de comer sushi. Aí a gente vai para um restaurante japonês
E é o nosso momento, a gente fica ali, tem uma conversa, o nosso tempo de saber de uma da outra, como é que foi a semana, o que que teve. Isso gera um diálogo, uma aproximação. Então, tente estabelecer você, o seu momento com seu filho, estabelecer um hobby, um esporte, alguma coisa que vocês possam fazer juntos. A gente compartilhar interesses faz com que a gente gere mais intimidade e que haja uma aproximação maior. Estou falando sobre essa aproximação com o filho porque nos últimos vídeos e no mês de setembro é trabalhado a questão da depressão, das tentativas de suicídio, né? E aí muitos pais se veem preocupados porque os filhos ficam só fechados, só presos no quarto, não falam nada. E às vezes trazem o filho para atendimento porque não sabem o que está se passando com aquele jovem. E aí muitas vezes a gente vai ver, como eu já disse, realmente eles não sabem nada do que está acontecendo na vida daquele adolescente. Nem sabiam o que que estava se passando com ele, os sentimentos, né, os sintomas, o que que estava acontecendo. Então essa aproximação é muito importante, estar próximo do filho, sabendo o que que está acontecendo, como que ele está se sentindo, para que isso seja uma abertura, para que ele possa te pedir ajuda se ele precisar, para que ele possa se sentir seguro ao compartilhar aquilo que ele sente, aquilo que ele está passando, as dificuldades que está enfrentando, os medos, as angústias, porque nessa fase de adolescência são muitas as mudanças, são muitas as escolhas, são muitas as dificuldades, a pressão por conseguir passar num vestibular, por escolher uma carreira que possa ser bem-sucedido. São várias as possibilidades, as coisas que ele tem que se adaptar, se ajustar nesse momento que ele precisa se sentir acolhido, apoiado. Então, essa aproximação faz-se essencial. Esse vídeo é para isso. Eu espero que tenha ajudado vocês e que vocês consigam então fazer essa aproximação e acabar com essa distância entre você e seu filho. Eu fico por aqui, espero que o vídeo tenha ajudado. Peço que compartilhe com mais pessoas para que o vídeo possa ajudar também outras famílias que os jovens estão assim distantes dos pais. E eu agradeço por seguirem e acompanharem o canal. Deixo aqui meu abraço.